Pampeiro e Pampeira, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Para você que está chegando agora, eu me chamo Ângelo e esse é o Pampacar BR, galera. Um canal feito com muito amor, com muito carinho para você, amante da sua Ford Pampa, Ford Belina, Ford Corcel, Ford Del Rey, ou não importa a marca do seu carro. Importa que você gosta aí também de dar a manutenção no seu carrinho, assim como eu. Galera, deixa eu falar um negócio pra vocês. Eu tava andando pra rua e toda vez que eu pisava no freio, dava um soco nessa roda aqui. Eu falei, cara, deve ser a bucha da bandeja. Deve ter estourado a bucha da bandeja. Então eu cheguei, tirei a roda pra ver e, galera, não era a bucha da bandeja. Esse é um vídeo curtinho, né, que a gente tá gravando para vocês, mas é uma dica muito importante para uma coisa que para você tá sempre verificando também, galera. Olha o que tá acontecendo aqui. Vê se consegue aproximar mais a câmera aqui, ó, nessa parte de baixo. Olha só, galera, soltou o pivô, os parafusos do pivô soltaram, então tá tudo solto, galera. Chegou até a comer um pouco aqui. Olha só, galera, isso é um perigo, então sempre verifique se tá tudo ok, porque quando as bandejas são originais, o pivô ele é arrebitado aqui, e quando a gente tem que trocar, aí é com o parafuso, e o parafuso com o tempo vai soltando, galera. Então olha só, uma dica importante para você. Eu vou apertar esse parafuso agora, depois eu mostro para você como é que ficou. Então, galera, tirei um parafuso ali, sem chance, tá espanado, galera. Aí eu corri, já peguei alguns ali, já peguei até um pouco sobrando, que eu gosto sempre de deixar um outro sobrando aí, né, que é coisa que a gente sempre tá usando, pra pôr os parafusinhos novos, que aqui tá ali, não tinha mais jeito, galera. Então, vamos deixar novinho lá, acompanha comigo. Completamente solto, galera. Vou ter que deitar um pouquinho aqui, porque não vai dar. Vamos lá. Por sorte, galera, eu mexi na bandeja, na suspensão daquele lado lá e desalinhou a frente. Por sorte, eu ainda não tinha feito o alinhamento, porque aqui com certeza quando isso acontece, desalinha também o carro, galera, perde o alinhamento. Então é uma coisa que a gente vai mostrar para vocês como você vai fazer para você mesmo alinhar aí na sua casa, galera, no próximo vídeo, hein? Vou pôr aqui para vocês no próximo vídeo. Pronto, galera, tá apertadinho, tudo no seu lugar, parafusinho novo, porca nova. Agora tá resolvido o problema, galera. Assustei, né? Cheguei aqui, balancei a roda, tava praticamente solto aqui o disco de freio. Falei, ué, o que isso é que tá acontecendo? Aí que eu vi que os parafusos estavam espanados, galera. Olha só a situação. Então, fui lá, já comprei o joguinho de parafuso novo, coloquei, apertou, acabou o problema. Espero que tenha gostado desse vídeo curto, né? Um videozinho simples para você, para mostrar para você um problema real que pode acontecer com qualquer carro, né? Soltou os parafusos da bandeja, do pivô da bandeja, é um perigo, galera. A roda fica solta, por isso que tava balançando tudo, né? E eu pensei que fosse a bucha da bandeja estourada. Menos mal. Espero que tenha gostado, deixa o seu joinha que é muito importante pra gente. Se ainda não inscrito, tá chegando agora no canal, se inscreva que é muito importante também pra gente. E o nosso e-mail tá passando aqui embaixo. Quer mandar alguma coisa pra gente, uma dica, uma crítica, uma sugestão, pode mandar que a gente aceita com toda a razão, tá bom? Forte abraço a todos e eu fico por aqui. Tchau, fui!